Bem-vindo ao Espaço Unisanta. Uma ex-aluna de engenharia civil e também ex-professora da Unisanta desenvolveu uma pesquisa inédita. O trabalho faz parte da pesquisa de doutorado da engenheira. O desempenho de pavimentos permeáveis como medida mitigadora da impermeabilização do solo urbano. Um título um tanto quanto difícil para quem não entende do assunto, mas ele resume o objetivo do projeto desenvolvido. O que nós queríamos saber é o quanto efetivamente esse tipo de estrutura, revestimento mais camada reservatório, o quanto isso amortece de uma chuva. Esses revestimentos, eles propiciam a infiltração da água dentro dessa camada reservatório, que é uma camada composta de brita, pedra, e a água consegue então penetrar por entre os poros dos revestimentos e infiltrar por essa camada. Liliane, três professores da USP e um aluno de mestrado são os responsáveis pelo trabalho. A engenheira está envolvida na pesquisa desde 2005. O próximo passo é defender o projeto para professores da Escola Politécnica da Universidade do Estado de São Paulo. O foco principal é quantificar o quanto de água que não vai para o sistema de drenagem, o quanto de água que é retardado do sistema na hora da chuva forte, né? E uma parcela dessa água ela fica retida nos poros do pavimento e não sai, ela evapora, enfim, volta para a natureza. Para desenvolver a ideia, um estacionamento foi construído dentro do campus da USP, com o apoio da Prefeitura de São Paulo e dos departamentos de transporte e hidráulica da USP. As obras aconteceram de julho a dezembro de 2009, o período que mais chove na capital paulistana. Isso possibilitou ao grupo evidenciar a vantagem desse solo nos dias chuvosos, para evitar o alagamento das ruas. O pavimento convencional, ele amortece 10%, a gente considera, né? E o nosso está amortecendo em torno de 50%, para ser implantado em shopping centers, em estacionamentos, em campos de futebol, né? Agora com a Copa 2014, seria um empreendimento sustentável. Esse tipo de asfalto já é utilizado na França, Estados Unidos e Austrália. E agora há grandes chances do projeto sair do papel no Brasil. A Prefeitura de Santos está interessada em implantar esse pavimento em ruas da Zona Noroeste. É uma pesquisa que ainda vai fomentar muitas outras, né? E esse essa é a intenção. O livro que eu indico é o Tirando os Sapatos. É um livro do Newton Bonder. Ele mostra a religião de uma forma aberta, essa coisa de tirar os sapatos. E tirar os sapatos é justamente essa troca, né? Às vezes você está com o sapato acostumado aos seus pés e quando você muda de sapato, você acaba tendo uma nova forma de pisar, uma nova forma de experiência de caminhar. E o livro fala um pouco disso, desse caminho de Abraão em busca, digamos, de uma nova forma de ver o mundo. No quadro Escritores de Hoje, o Espaço Unisanta faz homenagem a Moacir Sclier, que morreu no último dia 27 de fevereiro, aos 73 anos. O país perdeu um dos escritores mais representativos da literatura brasileira contemporânea. Vivemos novos tempos e temos de nos adaptar a eles. O importante é que as pessoas continuam se querendo. A tecnologia e os hábitos mudam. O amor, mesmo à distância, continua igual. Filho de imigrantes russos, Moacir Jaime Sclier nasceu em Porto Alegre, em 1937. O nome de batismo, Moacir, significa filho da dor e foi inspirado em um dos personagens do livro Iracema, de José de Alencar. Os nomes são recados dos pais para os filhos e são como ordens a serem cumpridas para o resto da vida. Formado em medicina, a atuação na saúde pública como sanitarista teve forte influência na obra do autor, assim como a tradição judaica da família. Em 1968, publicou o primeiro livro de contos. O Carnaval dos Animais foi considerado pelo autor a sua primeira obra literária. Passa o tempo, as crianças crescem e se tornam um bando de poderosos rapazes. Muito maiores que os pais, ninguém os contém.
Entre os principais livros do autor estão A Guerra no Bom Fim, A Estranha Nação de Rafael Mendes, O Centauro no Jardim e O Exército de um Homem Só. Assuntos como a vida na classe média, a imigração judaica e temas do cotidiano abordados de forma irônica e simples fizeram com que as obras do autor fossem traduzidas para mais de 10 idiomas. Felicidade não se compra, nem mesmo pela internet. Durante 15 anos, Moacir Sclier teve uma coluna no jornal Zero Hora, do Rio Grande do Sul. A partir da década de 70, passou a escrever semanalmente para a Folha de São Paulo. A partir de uma notícia, criava um texto de ficção. Não quero ser lembrado por ruínas. Quero ser lembrado por algo que dure para sempre. Claro, o livro como objeto também é perecível, mas o conteúdo do livro não. É uma mensagem que passa de geração em geração, que fica na cabeça das pessoas e que se espalha pelo mundo. O livro é dinâmico. O livro se dissemina como as sementes que o vento leva. Entre os principais prêmios do autor estão o da Associação Paulista de Críticos de Artes, o Prêmio Casa de las Américas e 4 Jabutis, o último conquistado em 2009 com o livro Manual da Paixão Solitária. Sinto-me obrigado a inovar, a recorrer ao inusitado, ao inesperado, ao não convencional. Em 2003, Moacir Sclier foi eleito membro da Academia Brasileira de Letras. Escreveu mais de 60 livros de crônicas, contos, romances, ensaios e literatura infantil. A última obra publicada pelo autor foi Eu Vos Abraço Milhões, que fala sobre o comunismo no Brasil. Esquecer é um truque que a natureza usa para nos desligar aos poucos da realidade da existência. Para a crítica especializada, a obra de Moacir Sclier está entre as fundamentais da literatura brasileira contemporânea. O autor é considerado um dos maiores contistas das últimas décadas. As palavras servem para estabelecer laços entre as pessoas e para criar beleza. Ele tem 1,83m, 82kg, cabelos loiros e olhos azuis. Já foi considerado um galã, mas vem conquistando espaço no cinema com talento. Leonardo DiCaprio nasceu na Califórnia em 1974. Fez comerciais e, ainda criança, participou de pequenos programas de TV. Na época, um agente de talentos queria que o nome artístico do ator fosse Lenny Williams. A estreia no cinema foi em Criaturas 3, aos 17 anos. A produção não fez muito sucesso e ele ficou longe de conquistar o público. Foi em O Despertar de um Homem que DiCaprio se destacou. Participou de uma seleção com 400 atores por uma vaga no filme. Robert De Niro viu o teste e afirmou que percebeu algo especial no então jovem talento. Na década de 90, DiCaprio fez vários personagens exigentes. É o caso do jovem atleta que se envolve com drogas em Diário de um Adolescente. No, gotta have these heart-to-heart talks more often. They're really good for us. E o personagem com deficiência em Gilbert Grape, Aprendiz de Sonhador. Do the siren, okay? Apesar das boas atuações, DiCaprio ainda não era conhecido pelo grande público. Isso só aconteceu com Romeo e Julieta. I defy you, stars! E mais tarde com Titanic. A produção tem a segunda maior arrecadação de toda a história do cinema. Perde apenas para Avatar. Titanic também é o sexto filme com mais ingressos vendidos em todo o mundo. Foram mais que 128 milhões. O primeiro da lista é E o Vento Levou, com mais de 200 milhões de entradas. You must promise me that you'll survive. That you won't give up. No matter what happens, no matter how hopeless. Em O Aviador, DiCaprio precisou enfrentar e combater o rótulo de rosto bonito. Ele não era considerado o ator ideal para viver o bilionário apaixonado pela aviação. Se superou e foi indicado ao Oscar de melhor ator. You don't care about money because you've always had it. Well, then how did you make all Excuse me, I'm speaking.
Ele recebeu mais duas indicações ao prêmio, em Gilbert Grape, Aprendiz de Sonhador, como ator coadjuvante, e em Diamantes de Sangue, como ator principal, mas não venceu. You take your boy home, huh? DiCaprio é um dos profissionais preferidos do diretor Martin Scorsese. Já foram 4 trabalhos juntos: Gangues de Nova York, Os Infiltrados, O Aviador e Ilha do Medo. O trabalho mais recente foi em A Origem, filme intrigante e muito elogiado pela crítica. A produção ganhou 4 prêmios no Oscar 2011 e a atuação de DiCaprio foi mais uma vez convincente. You're not real. No. No. I'm a projection of your subconscious. I was sent here to protect you in the event that extractors tried to pull you into a dream. And I believe that's what's going on right now, Mr. Fisher. Leonardo DiCaprio enfrentou preconceitos e se tornou um dos grandes nomes da geração atual de atores do cinema. Agora é esperar pelos próximos trabalhos. E antes desta edição acabar, o que você não pode esquecer, é muito importante para a gente receber as suas sugestões ou opiniões sobre o programa. Acesse o site www.santaceciliatv.com.br/espaço-sem-cedilha-unisanta e mande sua mensagem. Ou entre em contato pelo nosso Twitter, @espaço-sem-cedilha-unisanta. Estamos também no Facebook e no Orkut, que temos um canal no YouTube, onde você acompanha a nossa programação diária, youtube.com/espaço-sem-cedilha-unisanta. Ou seja, não faltam caminhos para a gente se falar. É isso por hoje, tenha um ótimo final de semana e até o próximo programa.